Fala, meus Zukers! Esse vídeo aqui vai ser bem rapidinho. Só vim cá só para bater um papo com vocês, falar o seguinte: já escolhi a música que eu vou pegar nesse mês, que eu vou acrescentar para mim aí, que eu preciso aprender a letra dela. Eu já vi que ela não é difícil de tocar. Vai ser uma música do Kiko Zambianchi, que chama Tudo é Possível. Eu escolhi essa música porque eu tô escutando ela bastante no rádio, mas na versão de um cara que chama Tuya. Eu não conheço ainda, cara. Não conhecia esse cara. Já vi, já escutei pelo menos mais umas 4 vezes na versão dele. E aí eu falei, cara, vou escolher essa música. É uma música que já é antiga, do Kiko Zambianchi. Tudo bem e tal, né? A musiquinha da moda, da modinha e tal. Mas eu vou escolher essa música, achei legal. Se você quiser também escutar, vale a pena, cara. Eu acho legal, gosto pra caramba das músicas do Kiko Zambianchi. Tem várias outras músicas do Kiko Zambianchi que são legais. E me chamou a atenção a versão desse cara. Eu achei que dá pra fazer legal no ukulele. Ele deu uma outra roupagem pra música e tal. Vou me basear na minha versão aqui. Eu vou tentar tocar aqui mais suave, aqui, mais tranquilo aqui, baseado no Tuya. Mas é isso aí, só vim pra falar isso. Então já tava ficando com medo. Falei, pô, velho, daqui a pouco já vão estar lá pro dia 5, 6 do mês de fevereiro e ainda não escolhi a música. Então essa vai ser a minha música do mês, tá bom? Outra coisa, velho, vocês aí que estão, eu já vi que tem pessoas que estão me acompanhando aí, fala que também estão montando seu repertório e nesse objetivo de pelo menos uma música por mês. Tem pessoas que já postaram as músicas que eles estão aprendendo. Se você quiser também, posta sua música aqui. E não só as músicas que vocês estão aprendendo, mas as músicas que vocês gostam de tocar. Eu tenho essa curiosidade de saber o que vocês tocam no ukulele, qual é o tipo de música, se é música gospel, músicas cristã, pop rock, MPB. Eu tenho grande curiosidade de saber o que a galera anda tocando aí no ukulele. Se você quiser postar aqui pra mim aí uma lista aí das suas músicas favoritas ou as que você mais toca no ukulele, ficarei feliz de saber, cara. Eu acho que fica bem legal aqui. Para mim é muito interessante essa interação da galera. Enquanto eles começam a colocar os comentários falando aqui sobre eles, eu fico feliz, galera. Fico muito feliz. Então quem postar primeiro aí a sua lista, posta aí pelo menos 5 músicas que vocês mais gostam de tocar, que vocês já têm aqui na mente, que vocês não precisam ficar consultando. Aquela música que tá na ponta da língua, faz aí sua listinha aí de pelo menos 5, 6 músicas. Quem fizer primeiro comentário, primeiro colocar a lista, eu vou fixar o comentário dele lá, beleza? É isso aí. Outra coisa, gente, agora, beleza, já tinha que, tudo que eu tinha que falar primordial nesse vídeo, agora eu vou falar um assunto que eu fiquei assustado, cara, no vídeo que eu estava sugerindo uma batida para a música do Vitor Clay. O negócio deu uma confusão danada. Eu sei, porque aquele dia eu tava muito eufórico, não sei se foi muita cafeína, eu tomei muito café. Mas essas variações de humor que a gente tem, beleza. Eu demorei pra caramba, realmente. Demorei pra caramba pra começar o vídeo, e aí a galera, alguns ficaram muito bravos e tal. E rolou uns comentários aí que alguns próprios inscritos acabaram tomando as dores. Mas aí, galera, é o seguinte, o que que rola? Beleza. Esses vídeos do ukulele na vida real são vídeos mesmo, que às vezes são vídeos longos, não são vídeos, não são tutoriais, são vídeos de bate-papo mesmo, entendeu? Não é vídeo de cover nem nada. Normalmente quem tá me acompanhando aqui, a galera aí, que são meus amigos, como diz o Silvio Santos, meus companheiros de trabalho, meus amigos, minhas amigas de trabalho, normalmente assistem os vídeos, cara, são meia dúzia de pessoas aí que sempre estão lá comentando, sempre estão dando joinha, tal. Não vou falar nome de um, de outro, porque senão vocês ficam com ciúme. A galera fica com ciúme se a gente fala o nome de um, não fala o nome de outro, entendeu? Então eu não quero ser injusto, mas eu sempre tô lá dando os coraçãozinhos, joinhas, sempre tô respondendo quem tá ali interagindo comigo. Muito obrigado a todos vocês. Vocês sabem quem vocês são, porque vocês sempre estão lá interagindo. E todo mundo que interage, fala, sempre tô lá trocando ideia. Eu gosto pra caramba dessa interação da galera aí. Muito obrigado a todos vocês. Eu fiquei assustado, gente. Vamos evitar tal. Vamos evitar treta, beleza. Chega. Normalmente parece que as pessoas que rolam essas confusões, essas tretas, normalmente a galera que
que negativo e falar, ah, velho, eu te dei dislike, que não sei o quê. Tudo bem, velho, você está na sua liberdade, você quer dar dislike, quer dar like. É, cara, como se diz, a internet tá aí, terra de ninguém, né, como se diz. Você pode dar like, pode dar dislike. Isso aqui é, como eu disse, eu tenho amigos aqui que estão aqui me seguindo, que estão trocando ideia comigo, que estão há muito tempo me acompanhando aqui no canal, tá? Eu faço isso aqui, pra mim, uma válvula de escape, e eu considero que eu fiz muitos amigos com esse lance de YouTube. Gosto pra caramba de estar aqui, esse meu momento aqui de extravasar, estar trocando ideia, conversando com vocês, pra mim é muito legal. É isso aí, galera. Só isso que eu queria dizer. Calma, sem treta por hoje, tá bom? Muito obrigado a todos vocês, pelo carinho de todos vocês, tá? E esse aqui, por exemplo, é um tipo de vídeo que normalmente só amigos mesmo que vão assistir. Que a galera gosta de ver de vídeo de tutorial, entendeu? E olhe lá de cover, se for, a pessoa gosta de um cover de alguma música e tal. Mas normalmente os vídeos que a galera mais gosta de ver é de tutorial, dicas sobre qualquer coisa. E esses bate-papos, assim, normalmente, zero, velho. Se dá ali, vai dar uns 100 views, normalmente é a mesma galera que assiste. E muito obrigado a vocês, eu fico muito feliz. Se tiver 10 pessoas que assistem, pra mim é muito humano isso. Eu valorizo pra caramba isso, cara. A internet tem tanta coisa ruim, tanta treta, tanto lance de briga, de... reclamação da vida e tal, velho. Vamos relaxar, entendeu? Então, pra mim, essa série do ukulele na vida real é justamente pra isso, velho. Pra mim poder chegar aqui e extravasar. Se 5 pessoas vão ver, se 2, se 3, não interessa, deixei registrado aqui, extravasei a minha terapia aqui, conversei, tô de boas e muito obrigado àqueles que têm o carinho de estar sempre aqui trocando ideia comigo. Falou, galera! Então, não se esqueça, a música que eu escolhi foi Tudo é Possível, Kiko Zambianchi, na versão do Tuya, tá? Vou deixar o link aqui na descrição para quem quiser também pegar a música. Tá muito legal. E vou procurar uma cifra aqui que vamos ver o que vai rolar daqui para frente. Falou, galera. Tchau.